Principais destaques do dia começando. Vem comigo. Boa tarde, pessoal. Semana terminando, hoje sexta-feira, dia 21 de outubro de 2022. Quem não me conhece, sou Evandro Lima, analista técnico CNPI, e vamos dar uma passadinha, como sempre, pelas principais bolsas ao redor do mundo, falar do nosso carro-chefe índice Bovespa e, lógico, analisar as ações mais votadas por vocês na enquete que eu solto todos os dias aqui nesse grupo que eu criei no Telegram voltado ao iniciante e já te convido a participar. Tem o link na descrição do vídeo. Mas antes de começar, já vai deixando aquele joinha. Se você é novo, aproveita para se inscrever no canal e também clica no sininho para ativar as notificações e não perder nenhum vídeo. Bora, vamos lá. Hoje, o dia que começou com um tom um pouco mais negativo, mas nesse momento as bolsas já estão reagindo, exceto a Europa, que ainda está no vermelho. Mas a gente tem aqui Estados Unidos no positivo e também o nosso Ibov também no positivo. Vamos ver como é que a gente está nesse momento. Começando pela Bolsa de Frankfurt, uma queda de 0,3%, depois Milão menos 0,7%, Paris menos 0,8% e Londres acabou de virar nesse momento 0,4% de alta. Estados Unidos, 1,4% de alta para o Dow Jones, 0,9% de alta para o Nasdaq 100 e 1,3% para o S&P 500. E aqui do nosso lado, o nosso índice Bovespa, nesse momento se fortalecendo na alta, 1,14%, e nesse momento brigando para romper a resistência de 118.280, o que abre caminho para ele buscar essa principal de 121.600, que é o objetivo de curtíssimo prazo. Então está de modo excepcional. E se fechar acima de 118.280, tecnicamente retoma a tendência de alta. Pegando o S&P 500, ele ensaia aqui uma recuperação tentando retomar o repique, mas entre 3.597 até 3.810, só congestão no curtíssimo prazo, nada a fazer. E lembrando que a tendência que ainda predomina lá no S&P é a de baixa. Agora vamos à enquete de hoje, ela já foi encerrada, vencedora hoje, Banco do Brasil com 19%, depois o empate entre Petro e Vale com 17% cada uma, Marco Polo 11% e CVC 8%. Banco do Brasil é o primeiro nesse momento, uma alta de 1,67%, rompendo máxima histórica em 43,34%, retomando a tendência de alta e caminho livre para frente. Está muito bonito na foto, só que para trade, infelizmente, não tem ponto de entrada. Está com stop muito caro na casa de 38, 37,70. Então, sem chance para quem está de fora para trade. Petrobras, mais um dia muito forte, 4,55% de alta nesse momento. A gente tem um próximo objetivo por Fibo, já que não tem mais resistência no caminho, também já rompeu o topo histórico, 42,50. Então, quem está dentro pode tentar trabalhar nesse objetivo e também sem ponto de entrada. Depois, a Vale, nesse momento, uma alta de 1,58%, tentando consolidar novo fundo em 69,26%. E confirmando esse fundo, eu vejo dois objetivos para a Vale, 79,44% e depois 86,70%. E stop sugerido, 69,25%. Depois a gente tem Marco Polo, que segue aqui com forte viés de queda, tá? Ontem ele cedeu muito forte. Ainda não perdeu a tendência de alta principal, mas está com risco de perdê-la. Por quê? Aqui a gente já tem uma falha na tendência de alta com esse topo mais baixo. E se perder esse nível de suporte aqui nos 273, confirma a reversão de tendência para baixo. Nesse momento está resistindo bem, deixando até uma possibilidade de fundo com o martelo, mas entrou em estado de observação. E finalmente CVC, uma queda nesse momento de 4%, CVC está de lado desde junho desse ano, não tem muito o que fazer com ela, porém nesse momento está mudando o viés para baixa, mas sinceramente CVC para alguma coisa mais direcional, venda abaixo de R$ 6,00, onde retoma a tendência de baixa, e compra. No mínimo que a gente tem que esperar aqui é romper 7,14, mas assim mesmo ainda com congestão para cima. Então realmente está difícil fazer alguma coisa com CVC. E é isso, pessoal. Fico por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Por favor, deixe o like, comente, se inscreva no canal, compartilhe também o vídeo com os amigos e conhecidos. Excelente final de semana a todos e até a próxima, pessoal.
Valeu!